Olá, amigos, tudo bem? Nos dias de chuva, o que eu mais gosto é ouvir aquele barulhinho gostoso. Vocês sabiam que a gente pode ouvir esse barulhinho mesmo nos dias de sol? Chama aí o papai, a mamãe, a vovó, a titia, o tio, para te ajudar a fazer esse barulhinho. Para criar um pau de chuva, você precisará de um rolinho desses de papel alumínio ou qualquer outro maior, um pedaço de papel alumínio para colocar dentro, um pouquinho de arroz e um papel para fechar as pontinhas e prender com fita. Acompanhe o vídeo e aprenda a fazer um. Depois de fechadinho, é só usar a imaginação e decorar o seu pau de chuva como quiser. Depois de decorado, basta você virar de um lado para o outro. Conforme o arroz vai passando pelo papel alumínio que está dentro, a magia da chuva vai acontecendo. E aí, vocês gostaram?